rapaziada. Bom, hoje eu estou aqui na Magic Bet, rapaziada. Mano, e falar pra vocês, da última vez eu tive uma forrinha muito boa e eu tô voltando aqui, beleza? E eu vou comprar bônus, isso mesmo, mano. Eu tô vindo aqui pra comprar bônus nos slots, mano, e ver se eu vou forrar. E o bônus que eu vou comprar de hoje é nesse Switch Bonanza, mano. Quero ver ele me pagar dessa vez, mano, que eu já perdi muito dinheiro nele. E bora ver aqui se vocês conseguem forrar, mano, nesse Switch Bonanza. Eu vou comprar bônus aqui de 100 reais, beleza? E já vou fazer um anúncio aqui pra vocês, beleza, mano? A Magic Bet tá entregando 50 rodadas grátis. Isso mesmo, você tá escutando, 50 rodadas grátis pra você poder sacar, poder jogar na plataforma, poder conhecer a plataforma. Tá aqui no card acima pra você poder assistir. E lembrando, beleza, mano, essas 50 rodadas grátis, você pode bater o rollover dela e poder sacar esse dinheiro. Isso mesmo, você tá escutando, você vai sacar esse dinheiro sem investir um real. Agora bora fazer o que, né, rapaziada? Vou comprar o bônus aqui de 100, mano. Mano, tem que forrar dessa vez, mano. Faz tempo que eu não consigo ter forra nesse Switch Bonanza, mano. Vamos ver se eles conseguem fazer uma graninha top aqui, mano. Bora. Nada por enquanto. Opa, tem que vir bomba, bomba. 5x, isso. Paga mais pra poder vir mais bomba, mano. Ó, um bônus de 100, rapaziada. Começou, acabou de começar, mano. Não tá tão ruim por enquanto. Poderia já ter pagado bastante, mas por enquanto ainda tá começando o bônus. Olha, mano, olha esse aqui, rapaziada. E pagou só 25 centavos, mano. Nossa, mano, só 25 centavos pra aquilo tudo. Tá, vamos entender o slot, né, rapaziada. 12x pra 40 centavos, mano. Pra 40 centavos, mano. Não, mano. 12x ali de novo. Retrigger. Retrigger. Tem que vir retrigger. Retrigger. Pelo amor de Deus. Vem retrigger. Vem retrigger. Ah, rapaziada. Não vem retrigger. Perdemos aqui, rapaziada, em torno ali dos 80 conto. Agora vamos fazer o quê? Eu creio que vai devolver o dinheiro. Então vamos apostar 200 agora. 600. Vai voltar alguma coisa aqui. Vai voltar. E eu sei que vai voltar mais do que 200. Bora ver, mano. Eu sei que vai voltar mais do que 200. Paga pra nós, slot. Se aqui não pagar, vou bazar. Acho que já tá pirangueiro, mano. Porque não tem, mano. Não tem condição. Olha, tem que se bomba. Ai, deixa. Ai, coisa bonita. Também pagou mais de 30, 66 real. Já devolveu uma grana boa, mano. Nossa, tinha que pagar mais. Nossa, 20x, rapaziada. 20x, mano. Nossa, mano. Se nesse pega aqui dali, tava fofo, mano. Ah, não vai roubar. Não vai roubar. Opa, nice. Paga mais. Desce o pirulito, pirulito. Pirulito só. Só, mano. Se pagasse, rapaziada, também ia tá forra aqui, mano. 100 real, mano. Tá. Falei que ia devolver alguma coisa, devolveu 100. Não vou jogar mais nesse modo aqui, mano. Esse modo tá muito pirangueiro. Bora aqui, mano, no Gate of Olympus 1000. Agora vamos ver aqui. Com a bet de 200 mesmo, mano. Vamos comprar um bônusinho aqui. Mano, tomara. Um raio de 1000x, mano. Só um raio de 1000x, mano. Meu Deus, um raio de 1000x aqui com um realzinho, mano. Nossa, já tava bom demais. Agora se paga toda a rodada 1000x também, mano. Aí eu fico feliz. Ó, 2x, já garantimos 2x. Ampuleta, ampuleta. Que roubo! Nossa, mano. Bateu uma ampuleta, mano. Era uma. Aí. Desce um raio só, um raio só, um raio de 20x, mano. Um raio de 20x, velho. Desce um raio, isso mesmo. 4x, mano, nossa. Deu bom, deu bom. Mano, pensei que não ia pagar nada. Devolveu 150. 150 já tá devolvido. Nossa, 3x, nossa, não conectou nada, mano. Não conectou nada, mano. Ô, velho, paga pra nós. Paga, ai, caralho, 10 conto, 10 conto. Desce raio, desce, meu Deus, mano. Se descesse um raio de 2x ali, já tava bom, mano. Agora, quando vem, não tem condições, não, mano. 4x, olha, velho, safado, que velho vagabundo, mano. Não conecta nada, mano, roubou, roubou, 50 centavos, você vem conectar 50 centavos, melhorou, melhorou, nada por enquanto, mano. Olha isso, olha isso, mano, é engraçado, ele tá querendo pagar, mano, tá querendo, você viu, né, rapaziada, o bicho tá querendo pagar, mano. Bora mais um de 200, não, agora vai de 300, vou dar pra jogar 300, ah, 280, fio. Bora, vai devolver alguma coisa, isso eu sei. Mano, a esperança é a última que morre. Você já escutou essa frase já, mano? Bora, paga pra nós, paga pra nós. Um raizinho, isso, raio logo de começo. 4x de começo, conecta esse anel, mano. Conecta esse anel, mano, conecta esse anel, conecta esse anel. Nossa, mano, olha isso, mano. Se conectasse esse anel, rapaziada. Era 10 pila, mano, era 10 pila. Mais de 10 pila, na verdade. Era mais de 10 pila, mano, era só pagar, mano. Eu já tinha 6x. Olha a ampulheta, mano. Não, mano. Vai travar no 6x também. 8x! 8x! Nossa, isso, mano. 4x, rapaziada. Nossa, mano. Deu bom. Aqui deu bom. Paga mais, paga mais, paga mais. Nossa, mano. Tá dando bom. 18x de multiplicador já, mano. É só querer pagar. É só querer pagar. Paga, paga, paga. Paga isso. Paga mais amarelo, amarelo. Paga amarelo. Meu Deus, mano. Meu Deus, mano. 22x de multiplicador, mano. Temos 7 rodadas ainda, mano. É só querer pagar.
olha isso, mano. Conecta mais. Cálice, Ampulheta, qualquer um dos dois. Olha, mano, eu quero que pague mais, eu quero que recupere um bom dinheiro. Dá uma dessa pra cima de mim, não, slot. Isso, paga mais. Isso, paga mais. Mano, 27x de multiplicador, mano. E tá querendo só devolver. Ah, não. Eu não aceito isso, não, mano. Eu não aceito isso. Olha isso, mano. 30x, mano. Duas rodadas. Tem 30x, mano. Meu tigrinho vai ter que pagar, mano. O tigrinho vai ter que pagar, mano. Que não tem condição. Olha isso. Ah, tá pagando. Vai descer 100x? Vai descer 1000x? Vai descer 1000x? Então para de pagar, que você não vai descer. Tá pagando à toa. Tá pagando à toa. Olha aí, mano. Ó, sobrou pra nós aqui R$752,93. Mano, o tigrinho tem que pagar agora. Eu vou rodar com a bet aqui, mano. De 5 reais. 12 real, bora. Cabete de 12 real, mano. E na sinceridade, o Tigrinho, mano, é o melhor modo. Você tem que agradecer pro Tigrinho, mano, que o Tigrinho tá aí, mano. Eu creio que o Tigrinho vai pagar, mano. Bora aqui, eu vou arriscar cabete de 12 real mesmo, mano. Ó, vou te ensinar uma técnica. Olha isso, meu Deus. Olha aí, rapaziada, né? Você tá quanto me se conecta esse pãozinho, mano. Vou ensinar uma técnica aqui pra vocês. Ó, você faz o que, rapaziada? Modo turbo, beleza? Você vem aqui, ó, 30 rodadinha, beleza? Você vai colocar, rapaziada, você tem que colocar aqui no final, é 360 conto que vai gastar. Você coloca na metade, mano. Na metade vai pagar bônus só pra poder chegar naquele 360 conto, mano. Olha isso, rapaziada. Pãozinho, mano. Nossa, no turbo, mano. 300 conto. 300 conto. Mano, Tigrinho é o melhor, mano. É o melhor. Não tem condição, mano. Nossa, mano. Deu 300 conto só naquela batida ali, mano. 300 conto. Ave Maria, mano. Olha isso, rapaziada. Olha, já tem 1.100, mano. 1.100, mano. É só pagar. Só pagar o bônus. Pô, de novo. Nossa, mano. 240. Por que veio 300 conto naquela hora? Deve ser que pagou algo a mais. Nossa, mano. Mano, Tigrinho tá excelente. Excelente, mano. Um bônus. Eu ficava feliz. Nossa, Ave Maria, mano. Ave Maria, rapaziada. Foi quase, mano. Foi quase. É só pedir. Só saber pedir, rapaz. Olha isso aqui, mano. Ah, fileira de win. Bateu. Finalmente com a fileira de win, rapaziada. R$667. Finalmente, mano. Que isso, mano. Caralho, rapaziada. Ave. Mano, eu tô dizendo pra vocês. Mano, olha isso aqui. 2K já, mano. 2K e 500, mano. Eu tô dizendo, rapaz. Ah, mano, eu vou deixar. Vou finalizar aqui, mano. Eu vou finalizar essas últimas. Não tem condição, mano. Eu vou finalizar essas últimas. Paga pra nós. Só mais um bônus. Na verdade, que ela não foi nem bônus, rapaz. Pagou, foi tudo logo na tela. Olha isso, rapaziada. Ah, não, mano. Não tem. Vou jogar no off. Ai, paga pra mim. Paga mais alguma coisa. Só mais alguma coisa. Olha isso, mano. Olha isso. 960 conto, rapaziada. Simpático multiplicador isso. Faltou um, mano. Tá bom demais, rapaziada. Tá bom. Acabou a sorte. Não vou arriscar mais. Não vou. É isso. Acabou. Já acabou por aqui.